jeito da gente, de alvorada, a gente fazendo tudo acontecer mais uma vez. Aí, ano de 2013, ano de mudanças, ano de atitude também. Vamos dar sequência do trabalho, vamos dar sequência aí para todos vocês. A gente, é claro, vai continuar mostrando lá no Bom de Alvorada para vocês, né? E é claro, eu só consigo fazer tudo isso e muito mais com o apoio aí dos meus patrocinadores, o pessoal que dá aquela força, né? Vou agradecer então mais uma vez as Óticas Diniz, agradecer o Wagner aí do restaurante Atlântico, obrigado pelo prestígio, obrigado ao pessoal da Magazine Jomar, também está com a gente, agradecer a Meg Souza e toda a equipe do Universitário, também dando aquele apoio com a gente, o pessoal que faz a divulgação da nossa programação, o pessoal do Jornal Correio Dinâmico, também com a gente, eles que ofereceram aí as flores que a candidata Garota Verão vai ganhar, o pessoal da Policultura, Lumers também. Tá chegando aí, pessoal que também tá com a gente. Chegando aí, Juliano Rosseto das lojas Tropical Jeans mais uma vez. Já chegou, vem pra cá, vem trabalhar, sobe aí. Juliano Rosseto da Tropical Jeans, fazendo aquele apoio pro cliente. No momento que eu agradeço também a toda a equipe lá da Tintas Ribeiro, agradecendo o pessoal do restaurante Espetão também com a gente. Agradecendo o DJ Louco e o pessoal da Crazy Song. Programa Olhar da Galera, programação nova aí no olhartv.com. Vai estar sob o comando do Juliano Rosseto, ele que é o proprietário da Tropical Jeans. Juliano, daqui a pouco vai trabalhar e fazer umas imagens aí e conversar com a gurizada. Boa noite aí. Boa noite a todos, o evento está maravilhoso. Quero agradecer o carinho. Dizer para vocês que a iniciativa do olhartv.com de criar o programa Olhar da Galera é uma forma que todos nós temos de participar e de desenvolver os nossos projetos aqui. Todos vocês estão convidados a fazer parte. Quem é empresário, comerciante, queria agradecer à Sociedade União pelo prestígio também. Queria que vocês fossem até a empresa, procurassem o Carlos e a mim, para que a gente fizesse uma parceria bem bacana. É um programa de crescimento, é um programa de atitude, é uma coisa super legal para nós interagir, brincar e fazer uma alvorada diferente. Queria agradecer e parabenizar pelo evento, beijo no coração de todos vocês. Valeu, valeu, Juliano Rosseto, gente da gente! Vamos fazer um Garoto Verão daqui a pouco, hein? Vamos fazer o evento para as meninas que estão pedindo, quem sabe a gente atende aí. E também aqui, Juliano Rosseto, né? Jogando olhar pra galera. E essa galera bonita aqui. Juliano, e aí, tá achando para os nossos candidatos? Eu só queria agradecer ao Carlos, ao Sociedade de Leão, por me deixar de fora do júri. De fora mesmo, eu estou muito confortável nessa posição que eu me encontro aqui. Quer dizer para vocês que vocês são lindas, maravilhosas. E eu torço para que vocês deem continuidade ao trabalho que estão desempenhando. Agradecer aos familiares também por ter trazido as moças aqui, ter acreditado nelas. Então, para vocês dar seguimento nisso. E vocês estão lindas, estão maravilhosas. Eu espero que vocês continuem e se vejam muito, muito vezes na passarela. Obrigado pela presença. É isso aí, né? Lembrando que todas vocês estão convidadas a participar da programação da Olhar TV. A gente vai criar uma série de eventos, vai estar visitando as lojas, o apoio aí dos nossos empresários. Exatamente, já vamos começar com a Garota Tropical Jeans, é isso? Primeiro evento então, Garota Tropical Jeans, aí vamos fazer evento na cidade também, que vai estar visitando as lojas. As garotas que quiserem nos acompanhar, são convidadas então, vamos fazer os comerciais, aí vamos fazer uma horário, mostrar uma horário para o mundo, tá certo? Combinar então, todas vocês já estão convidadas. Programação da TV 2013 vai bombar, com certeza! olhartv.com, o seu canal de TV na internet.